amigos desse. Que isso? Meu Deus. Matheus. E aí, galerinha, como que vocês estão? No vídeo de hoje, nós vamos passar pela floresta fechada, galera. Um amigo Cacito, galera. Uau! E hoje, galera, só tem que fazer isso mesmo. Só tem que fazer, refazer tudo, ó. E trouxe um lanchinho e uma lona pra botar no barraco e alguma coisa que tem, isso mesmo. Temos um chapéu. Vai trabalhar. E hoje, galera, nós temos um marshmallow e um miojo, galera. Vamos andando. Estamos chegando até no barraco, galera. Então isso, e fazendo tudo, ó. Então vamos fazer andando até mesmo aqui. Ó, vamos até ali no barraco. Gente, chegamos até longe. Estamos chegando, galera. Até mesmo aqui, ó. Ó, assim mesmo. Vamos trocar pelo barraco. Até então, ó. Mesmo assim, ó. Bom, galera, só mesmo assim, ó. Agora ó. Bom, galera, isso é coisa mesmo assim. Bom, galera, terminando o barraco. Esse aqui é do Cacito. Mesmo assim. E esse aqui é a minha. Essa é uma coisa. E aí, quem acharam? E do Cacito e a minha? Deixa nos comentários. Não, deixa eu fazer isso. Então vem lá no chão, roupa. Não, deixa eu em paz. Então não vai pra aí, não. Deixa eu em paz. E, gente, eu vou fazer um isqueiro aqui, ó, pra fazer isqueirar todo. Mesmo assim, ó, menino. Trouxe isqueiro? Trouxe não. E será que fica com fogo com a pedra? Eu vi no YouTube que faz isso, funciona. Vi aqui, ó. Tá, vamos arrastar o isqueiro aqui, ó. Rapaz, liga, sai fora fogo. Não, perto da pedra. O isqueiro, galera. Vamos afastar, velho. Tá vendo? Aqui, ó. Gente, vamos assim. Isqueiro. Ó, velho. Acendeu. Temos um miojinho dentro da garrafa. E agora nós temos até a mesma. Bom, galera, nós estamos de noite. Galera, estamos Cacito aqui. Gente, eu conheço tudo, né? É tudo, ó. Trouxe um lanchinho, isqueirinho só. Vou preparar os marshmallows. Mesmo. Então, gente, eu conheço. Gente, eu vou com isso aqui. Então, gente, eu vou dormir aqui. Eu trouxe folhas para não bater vento, ó. Valeu. Bom, galera, mesmo assim, esse monstro destes. Ué, deixa eu ser. Matheus! Ela faturou R$180 no Enjoei. Ela poderia ter usado esse dinheiro. Mano, onde você tava? Ué, eu tava cagando. Gente, eu vou passear daqui. Você sabe que ele botou do pé.
É mesmo assim, galera, mesmo assim. E Mono, você não faz isso e agora eu vou assustar mais pessoas. Luto de... gente, eu conheço tudo pelo menos enchendo na vida. Então, gente, eu conheço tudo mesmo assim. Sei, gente, eu não conheço. Eu vou ali. Gente, eu vou dormir até quietinho e vou ler. Gente, já tá de dia. Olha só esse conhecido aqui. Ó. Cacito, corre. Ai, galera. Olha só que tá mexendo. Galera, vamos ir embora daqui, velho. Senão eu vou chegar até a casa da Lucy, galera. Gente, eu conheço. Sim, vamos até lá. Vou até lá. Vou até lá. Isso assim. Chegou! Meu Deus do céu, que é ser querido? Gostou do meu vídeo? Dá um tchau pro Cacito. Tchau! Galera, se inscreve no canal, ó. Inscreve no canal pra você não ser. Tchau!